Usa a minha alma chora, para o pesadelo ir embora. É muito drama na memória. A tristeza, a pobreza, a rotina maldita. Sem comida na mesa, muita gente anda aflita. Situações vividas, almas perdidas, vidas destruídas, cabeças iludidas. Aqui não dá para dormir, o pesadelo me atormenta. Não dá para fugir porque a rotina me sustenta. Eu sei que está complicado e muitos pensam que não. Cada rima é um recado, presta só atenção. Há que ter motivação e não parar de lutar. Existe sempre uma meta e é lá que vais parar. Reflete sobre a situação e vais compreender. Se não há solução, não temos nada a perder. Aqui não há recreio, a nossa escola é diferente. Muitos vivem com receio no meio da nossa gente. Neste mundo complicado, há que ter competência. Se fores puxado para o bocado.